Se você pensa assim, ah, vou tentar, vai que isso dá certo. Eu espero que isso funcione. Inclusive, eu quero te dar duas dicas, para você que ficou aqui, quero te dar duas dicas de programação neurolinguística. Sempre que você vê a palavra tentar e a palavra espero, isso é um sinal de que a pessoa não vai fazer. Por quê? Tentar sempre induz falha. Tá? Tentar sempre induz falha. Então, cuidado com a forma como você fala. Às vezes a pessoa fala assim, hoje eu vou tentar estudar. Hoje eu vou tentar estudar bem. O seu subconsciente está mandando uma informação de que tentar não funciona, tá? De que não vai conseguir, porque normalmente quem tenta não consegue. Quando a gente está fazendo hipnose de palco, brincando com as pessoas, a gente fala para elas, tenta abrir o olho sem conseguir, tenta lembrar o seu nome sem conseguir. Isso é uma forma de comunicar com o subconsciente para que ele não faça, porque ele sabe que, que tentar já induz falha, tá? E o esperar sempre é, eu espero que alguém faça por mim, e não eu mesmo ser o agente da minha mudança.